Oi, gente, tudo bom? O vídeo de hoje, como vocês viram, como tava um caos minha gaveta de maquiagem. E eu achei super interessante eu aproveitar que ela tava daquela forma e mostrar pra vocês como eu gosto de organizar, fazer uma faxina geral assim, né? E eu acho que esse vídeo vai ajudar muitas meninas que estão iniciando com a coleção de maquiagem, né? E tudo mais. E não sabe meio como organizar, ou então como manter as maquiagens organizadas e certinhas na gaveta ou onde vocês guardam, né? E já existem muitos vídeos bem antigos até que eu mostro algumas formas que eu organizava. E esse agora é o atualizado de uma forma mais completa, digamos assim, tá? Então eu espero muito ajudar vocês e que vocês gostem também, tá? Eu fiz com bastante carinho e eu espero muito que vocês gostem. Se ainda ficar alguma dúvida, comentem aqui embaixo que eu com certeza vou adorar responder e te ajudar, tá bom? E é isso, gente. Agora vamos conferir como foi que eu fiz essa mágica na minha gaveta, porque olha, tava precisando, viu?
Bom, então, gente, foi esse vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham curtido. Não esqueçam de divulgar com os amigos, de clicar no gostei. Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!